Aqui a galera participando Joaquim José está perguntando uhum. para o André qual é a verdadeira história da curva Chico Anísio <laughs> é, essa esse papo dessa curva já já rolou e fica e... debaixo não viaduto. adulto cara fica, fica todo mundo fala bom o Chico tinha que ser nome de Avenida nome disso nome daquilo também acho também acho mas só que foi ele que pediu foi ele que pediu, ele. é? Muita gente acha: ah, o Chico pediu porque. para ficar bem ali na curva quando os diretores da Globo passar pra ir pro Projac e não esquecer nunca do Chico Anísio. Tem esse papo: mentira. Eu estava do lado dele. Ele falou: vou ligar pro prefeito. Na época era o Eduardo Paz também. Uhum. Eu falei: como? Você pegou o telefone? Ele falou: não, não. Eu vou ligar pro um 746. Eu falei: não vão passar. sim, mas vou ligar. Não vão passar. Eu vou ligar. Aí ele ligou. A moça atendeu, devia ter mais idade. Oh, a, aqui é o Chico Anísio. E a mulher reconheceu a voz e acreditou mesmo. Queria falar com o um prefeito Eduardo, mas oh, vou passar pro gabinete dele. Aí atendeu o chefe de gabinete, chefe de gabinete reconheceu a voz do Chico. Ah, oh, o Eduardo tá aqui perto. Eduardo, Chico Anísio. Eu estava do lado, então eu, eu sabia do jeito que foi uhum. o Oh, Eduardo, Chico Anísio. Oh, Chico, tudo bom? Tudo bom? Eduardo, tem uma curva que sai ali do. depois que passa o Via Parque, ali na Barra, que sobe o viaduto, desce, cai para direita para ir pro Rio 2, pro autódromo, antigo autódromo. É uma curva que vai, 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 vai. É uma curva que não acaba nunca. Põe o nome de curva Chico Anísio. Ele falou, por quê? Igual a mim, não vai acabar nunca. <laughs> e não acabou, Zé. Porque Bacana. a escolinha do professor Raimundo, mesmo com reprise, é o programa de uma audiência do mundo ocidental. Olha só. Você vê que em qualquer entrevista é, que se comente, fala-se no Chico Anísio. Por exemplo, semana passada, o Hélio De La Penha estava aqui. Ele falou Chico Anísio. Foi, foi. Fulano, no outro dia, estava aqui e falou Chico Anísio. Você fala no futebol? Permanentemente. Então, é, é direto. Então, não vai acabar nunca. Tá? Então, a, na, no canal Viva, a escolinha passa de manhã, na hora do almoço, de tarde, de noite de madrugada. É uma audiência. E aí, o, o Eduardo, que sem graça, falou: Ô, oh, Chico, mas tem um problema, Chico. Você não vai morrer tão cedo. Não só posso botar nome de rua, avenida. Vivo. Pio, Vivo. Pio, pio. Ah, tá bom, tá bom. Aí desligou. Aí, Zé, quando você ia no Samaritano naquele ano, que o Chico ficava bom, voltava para casa, Chico bom, voltava para casa, Chico bom, voltava para casa, todo o Brasil sabia disso. Mas no dia 23 de março de 2012, quando o Chico Ariuso morreu, tá. às 15 horas, o Eduardo Paz baixou o decreto e botou. Curva chicoaniza, a placa já estava pronta. E essa história ninguém sabe. Não, não sabe. Pouca e... gente sabe disso.